This town's so lame, I'm feeling so wired. It's 4 a.m. I'm not even tired. We're in your car, we can drive away. Oh yeah, yeah. We're almost there. I'm loving this feeling of something new. Just right what I needed. Take me there, we can drive away. Listen to the midnight radio. Pessoal, tudo bem com vocês? Vim gravar um vídeo de compras de mercado. Faz tempo que eu não faço mais esse vídeo, mas vamos lá. Comprei 3 caixinhas de leite desnatado. Vou deixar os preços aqui na telinha. Comprei uma barrinha dessa de Kit Kat. Comprei uma pasta de dente dessa da Colgate. Comprei esse sabonete La Flore, flor de maracujá, e esse daqui também, ó, flor de cereja da La Flore, tava R$2,99, tá. A pasta de dente tava R$4,99. Comprei um desodorante desse da Dove, tava R$15,99, o tradicional. Comprei esse shampoo de caspa pra mim e pro Emerson, tava R$17,99. Gente, vocês não reparem que o preço aqui da minha cidade é muito caro, tá? Comprei esse Downy de 1 litro, tava R$19,99. Comprei essa aqui boa, tava R$1,99, a mais barata. Esse sabão em pó de 5 quilos, que eu não vou saber o preço dele. E esse papel higiênico aqui, dessa marca Family, tava R$11,75. Tá, agora passando aqui, comprei essa bolacha aqui de champignon, tava R$4,47. E essas bolachinhas aqui de chocolate, tava R$4,59. Comprei esses biscoitinhos de polvilho, R$4,99, muito caro, gente. Comprei esse presunto cozido, tava R$6,96. E esse queijo prato, que tá sem preço, gente. Não sei o preço disso daqui. Comprei batata, ó. O quilo da batata tava R$2,99, ó. E a batata deu R$1,98. Essa bolacha de amanteigada tava R$3,75. Comprei 2 paninhos de prato com tema de Natal pra mim pôr na cozinha. E cada um foi R$5, tá? Comprei massa de bolo dessa Zaelle, tava R$3,99, essa de cenoura. Comprei 8 pacotes de leite Piracanjuba integral instantâneo, e cada leite desse tava R$11,95 de 400 gramas. Muito caro, gente, muito caro mesmo. Em Cuiabá, se não me engano, esse leite Piracanjuba saía a R$7. Comprei esse arroz da Masson, tá? Depois eu coloco o preço dele aqui. Comprei essa seleta de legumes, que vem um monte de legumes, tava R$2,99. Comprei esse café 3 corações, que é o meu preferido da vida, tava R$12,50. Comprei Nescau pra Heloísa e pro Emerson, tava R$13,88, tá? Comprei esse panetone da Nestlé, doce de leite cremoso, e tava R$23,99. Comprei 2 caixinhas de leite condensado dessa Marajoara, tava R$3,99. Em Cuiabá, se não me engano, ela saía R$2,00 e pouquinho. Comprei 2 caixinhas de creme de leite da Piracanjuba, tava R$2,99. Comprei esse papel alumínio, gente, e tava R$5,90 pra pôr na air fryer. Comprei 2 extratos de tomate da
pomarola, molho de tomate, né? O tradicional, R$2,50 cada um. E comprei esse amassador de alho. Tava R$7,20, ó. E por último, mais ou menos importante, comprei pra mim duas bandejinhas desse iogurte aqui da Grego. Que eu gosto bastante, gente. Aí duas bandejinhas pra mim dá pro mês inteiro, tá? E aqui ele tá sem preço, mas depois eu coloco o preço dele pra vocês. Então é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas. Tá faltando aqui frutas e verduras, mas que eu vou comprando no decorrer dos meses. E carne tá faltando também, mas eu não comprei carne, porque tem aqui carne ainda. Tem bastante carne, graças a Deus. Ovo também tem aqui em casa. E tem bolachinha dessas Magic Toast ainda. Feijão tem 1,5 kg, então dá que chega. Né? Macarrão tem um pacote de macarrão, óleo tem 2, tem um pouco de pão, então tem coisas que não precisava comprar ainda. Umas coisinhas ainda no vídeo de compras. Eu esqueci de mostrar esse Veja Gold de lavanda e álcool. Foi R$3,99. E eu tenho duas xícaras dessa, uma rosa e azul. Aí eu terminei de comprar o joguinho esse mês, que era amarela, preta e a verde. Ah, e ainda comprei esse pincel pra mim da Intense, pra terminar minha maquiagem que faltava, e esse pó da Natura. Então, é essas minhas compras. Então, essas foram as minhas comprinhas, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de se inscrever aqui embaixo, deixar o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo, compartilhar esses vídeos nas redes sociais. Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!